Ele foi um traidor da espécie. Mesmo que ele não entendesse isso. Humanos criaram a ideia do paraíso e inferno para convencer pessoas de mentes simples a cooperar. São mentiras. O Zhang aqui simplesmente agora não existe mais. Mas para você, tanto o paraíso quanto o inferno podem ser muito reais.